Sabia que você poderia estar ganhando dinheiro acompanhando futebol, assim como você está fazendo agora? Esses são os prints de alunos que ganham dinheiro diariamente. Quer saber como essas pessoas comuns ganham dinheiro com futebol só dependendo de um acesso à internet? É só clicar no link da descrição. Esse mercado tá só começando. Tamo junto. Você aí está interessado em assistir futebol em todos os canais fechados, tipo Premiere, Fox Sports, ESPN e muito mais, e também quer ver filmes aí na rede Telecine, quer assistir ao combate, rádios e muito mais. Chegou IPTV para Smart TV, celular, computador, TV Box, com mais de 4.000 canais para você curtir a programação. Se interessou? Então é só clicar no link abaixo aí na descrição que você será direcionado para o WhatsApp para combinar, beleza? Então o recado foi esse, agora vocês poderão curtir o vídeo normalmente. Eu vou ficando por aqui, até a próxima! I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of this time. Harder, harder. I had my bad days, but it doesn't mean I lost my soul. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove